O caminho é longo. Grande parte dessa galera está bem longe de casa e a preparação para o evento, que reúne representantes de todo o estado, começou lá em março. É o FERA, Festival Estudantil Rondoniense de Artes, que reuniu mais de 200 alunos da rede estadual de ensino. Dentro desse destaque, nós temos dança, música, pintura, fotografia e cinema. Essa é a proposta do FERA, incentivar a participação dos escolares em ações culturais que possam ampliar o currículo deles. E hoje, né, nós estamos finalizando, destacando os estudantes vencedores. Foram mais de 700 quilômetros percorridos em 12 horas de viagem. A equipe da escola Maria Arlete Toledo é de Vilhena e decidiu superar as dificuldades para vir a Porto Velho e fazer bonito. Eles ficaram em terceiro lugar na colocação geral. A gente enfrentou muita, muita dificuldade, só que nós conseguimos estar aqui hoje. Os ensaios era meio difícil, que as pessoas, ou as outras pessoas que saíram do grupo, né? Elas não tinham tempo e era só para a tarde e tudo, tinha que fazer outras coisas. A gente ensaiava na escola. Espaços, coisas assim, era difícil, mas a gente conseguiu, né, gente? E me ajuda. A gente conseguiu completar a coreografia tudo ontem, pegou tudo ontem. E a gente, é o que deu, né? E a gente tentou fazer o nosso melhor. E acho que a gente arrasou, sim. O festival durou 2 dias e teve todo o suporte da Secretaria Estadual de Educação, a SEDUC. Com o término do evento, todos voltaram para casa com muitas histórias e alguns até com troféus. A gente não estava nem acreditando nas pessoas boas que dançaram a gente, aqui a gente ganhando. Eu queria agradecer a nossa coreógrafa que criou a nossa coreografia, que foi a professora Cíntia Cristina, que ela não pôde estar aqui hoje. Mas obrigada, a gente, você merece também esse prêmio, porque Você que ajudou você ajudou muita gente nas nossas coreografias, incentivando e tudo mais. A professora, a diretora, todo mundo que veio aqui com a gente a gente. ajudando.